Irmãos e irmãs, somente quem se abre à revelação de Deus reconhece a verdade em Jesus. Com alegria, iniciemos esta celebração no segundo dia da Quinta Eucarística pedindo: Jesus Eucarístico, protegei a minha família. Cantemos. Da salvação, ao Pai voltemos, juntos andemos. Eis o tempo de conversão, eis o tempo de conversão, eis o dia da salvação, ao Pai voltemos, juntos andemos. Eis o tempo de conversão. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Saúdo a todos os que estão aqui no santuário. Quem está nos visitando? Levante a mão. Meu Deus, uma salva de palmas. Evangelizar é preciso. Evangelizar é preciso. Evangelizar. Evangelizar é preciso. Evangelizar. Que bom que vocês estão aqui, é uma alegria imensa. Sei que muitos já chegaram para o retiro, não é verdade? Desde alguns dias na semana, obrigado por estarem, todos que participam aqui. Quero saudar os que estão acompanhando em casa pela TV, TV Evangelizar, pela parabólica digital, plataformas digitais, pelo rádio. Iniciemos, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz de Deus nosso Pai, de Jesus Cristo, com o Espírito Santo, esteja com todos vocês. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Queridos filhos e filhas,
Para bem celebrarmos esta Eucaristia, vamos fazer o nosso momento de exame de consciência e suplicar o perdão de Deus. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Coloque as suas intenções diante do Senhor. Coloque as suas intenções. O que te traz a este santuário? O que te faz em casa acompanhar esta Santa Missa? Quero colocar diante de Deus nossos colaboradores associados. Citando estes, quero lembrar e rezar por todos. Tânia, Marta, Perim, Birque, de dois vizinhos, Paraná. Rosiane Priscila de Freitas, de Belo Horizonte, Minas Gerais. Lindalva Maria Silva Chaves, São José do Ribamar, Maranhão. Perdão, é Maranhão. Nós vos pedimos, ó Deus de bondade, que corrigidos pela penitência e renovados pelas boas obras, possamos perseverar nos vossos mandamentos e chegar purificados às festas pascais. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Atentos, acompanhemos a liturgia da palavra. Leitura do livro do Êxodo. Naqueles dias, o Senhor falou a Moisés: vai, desce, pois corrompeu-se o teu povo que tiraste da terra do Egito. Bem depressa, desviaram-se do caminho que lhes prescrevi. Fizeram para si um bezerro de metal fundido, inclinaram-se em adoração diante dele e ofereceram-lhe sacrifícios, dizendo: estes são os teus deuses, Israel, que te fizeram sair do Egito. E o Senhor disse ainda a Moisés: vejo que este é um povo de cabeça dura. Deixa que minha cólera se inflame contra eles e que eu os extermine. Mas de ti farei uma grande nação. Moisés, porém, suplicava ao Senhor seu Deus, dizendo: por que, ó Senhor, se inflama a tua cólera contra o teu povo, que fizeste sair do Egito com grande poder e mão forte? Não permitas, te peço, que os egípcios digam: foi com má intenção que ele os tirou, para fazê-los perecer nas montanhas e exterminá-los da face da terra. Aplaque-se a tua ira e perdoa a iniquidade do teu povo. Lembra-te de teus servos Abraão, Isaque e Israel, com os quais te comprometeste por juramento, dizendo: tornarei os vossos descendentes tão numerosos como as estrelas do céu. E toda a terra de que vos falei, eu a darei aos vossos descendentes como herança para sempre. E o Senhor desistiu do mal que havia ameaçado fazer ao seu povo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Meditando esta leitura, cantemos o Salmo 105, que tem por antífona:
Lembrai-vos de nós, ó Senhor, segundo o amor para com vosso povo, todos. Lembrai-vos de nós, ó Senhor, segundo o amor para com vosso povo. Salmodiemos. Lembrai-vos de nós, ó Senhor, segundo o amor para com vosso povo. Lembrai-vos de nós, ó Senhor, segundo o amor para com vosso povo. Construíram um bezerro no Horeb e adoraram uma estátua de metal. Eles trocaram o seu Deus, que é sua glória, pela imagem de um boi que come feno. Lembrai-vos de nós, ó Senhor, segundo o amor para com vosso povo. Esqueceram-se do Deus que os salvara, que fizera maravilhas no Egito. No país de Cã fez tantas obras admiráveis, no Mar Vermelho tantas coisas assombrosas. Lembrai-vos de nós, ó Senhor, segundo o amor para com vosso povo. Lembrai-vos de nós, ó Senhor, segundo o amor para com vosso povo. Aclamemos ao Santo Evangelho cantando. A vossa palavra, Senhor, é sinal de interesse por A vossa palavra, Senhor, é sinal de interesse por nós. Neste encontro da Eucaristia, aprendemos a grande lição. A vossa palavra, Senhor, é sinal de interesse por nós. A vossa palavra, Senhor, é sinal de interesse por nós. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos judeus: se eu der testemunho de mim mesmo, meu testemunho não vale. Mas há um outro que dá testemunho de mim. Eu sei que o testemunho que ele dá de mim é verdadeiro. Vós mandastes mensageiros a João, e ele deu testemunho da verdade. Eu, porém, não dependo do testemunho de um ser humano, mas falo assim para a vossa salvação. João era uma lâmpada que estava acesa a brilhar, e vós com prazer vos alegrastes por um tempo com a sua luz. Mas eu tenho um testemunho maior do que o de João: as obras que o Pai me concedeu realizar. As obras que eu faço dão testemunho de mim, mostrando que o Pai me enviou. E também o Pai que me enviou dá testemunho a meu favor. Vós nunca ouvistes a sua voz, nem ouvistes a sua face. A sua palavra não encontrou morada em vós, pois não acreditais naquele que ele enviou. Vós examinais as Escrituras, pensando que nelas possuís a vida eterna. No entanto, as Escrituras
dão testemunho de mim. Mas não quereis vir a mim para ter a vida eterna. Eu não recebo a glória que vem dos homens, mas eu sei que não tendes em vós o amor de Deus. Eu vim em nome do meu Pai, e vós não me recebeis. Mas se outro viesse em seu próprio nome, a estes vós o receberíeis. Como podeis acreditar, vós que recebeis a glória um dos outros e não buscais a glória que vem do único de Deus? Não penseis que eu vos acusarei diante do Pai. Alguém que vos acusa: Moisés, no qual colocais vossa esperança. Se vocês acreditam em Moisés, também acreditariais em mim, pois foi a respeito de mim que ele escreveu. Mas se não acreditais nos escritos, como acreditareis nas minhas palavras? Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que a palavra de Deus perdoe os nossos pecados. Amém. Queridos filhos, amado povo de Deus, nós, e acredito que foi uma inspiração do Espírito Santo, por mais que na liturgia da igreja você percebe, principalmente no que se refere a estabelecer a solenidade de Corpus Christi, um sinal, na Quinta-feira Santa, outro sinal, a quinta-feira é tida como eucarística. Cito dois fatos. Que dia que foi a instituição da Eucaristia? Numa quinta-feira. Que dia que é Corpus Christi? Quinta-feira, depois da solenidade. Assim, sempre na igreja, a quinta-feira tem essa característica eucarística. Na própria liturgia das horas que nós padres rezamos, tem essa conotação eucarística. Por isso, acredito que foi uma inspiração de Deus, e Deus inspira quem busca nele inspiração, como o diabo também inspira aquele que não presta. Está aqui, ó, nesse santuário, santuário de Nossa Senhora de Guadalupe, no santuário das Santas Chagas, nós temos a quarta-feira mariana e quinta-feira eucarística. Quinta-feira eucarística, que são com missas, pregações, e que eu convido, gente, estou falando para o Brasil, capriche na missa dominical e uma visita ao Santíssimo na quinta-feira. Capriche, se possível a missa, se não há uma adoração. Por isso, a quinta-feira não é só de missas, confissões, está o padre Dilon, outros sacerdotes. Não sei se você percebe, a quinta-feira eucarística é para que as pessoas vindo ou indo à igreja façam a experiência de Jesus sacramentado em nossos altares. O objetivo é um despertar em todos nós católicos, porque a Eucaristia, como tal, mesmo lendo algumas coisas, mas como tal, na transubstanciação, na presença durante e depois, é exclusividade dos católicos. Então eu começo meu sermão, para quem está nos visitando, para quem é daqui, a missa dominical é inquestionável, mas acrescente a quinta-feira eucarística. Aqui no santuário, repito, 7:30 da manhã, confissões, inclusive, por favor, confessem, quem vai para o retiro, lá vai ter padres, mas também confessem. Depois, pregação, temos a missa do meio-dia,
depois a missa às 18, adoração às 19, missa às 20. Você entendeu o porquê disso? Você entendeu esse movimento? Movimento para que nós, como cristãos católicos, e aqui eu tenho que falar, cristãos católicos, temos a exclusividade da Eucaristia como tal, e não dá para equiparar, não dá. Vi alguns documentos, uma tentativa meio forçada, concordo muito não, a nossa Eucaristia é a Eucaristia. Tem amor a Jesus Eucarístico. Tenha amor a Jesus sacramentado. Tenhamos e vamos criar um coração adorador. Inclusive, tem na minha mente um princípio de como criar esse coração adorador. Até um projeto de como nós influenciarmos o Brasil nesse coração, nessa alma de profunda adoração. Jesus precisa ser adorado, não porque Jesus necessite da minha adoração, porque a nossa adoração em nada acrescenta ao que Ele que é, eu sou, nada, mas quando nós adoramos, nós somos santificados. Inclusive estou pensando e peço ajuda, como diz o nosso, aos universitários, às equipes, para me ajudar a pensar um projeto de um coração, de uma alma adoradora, se quiser. Filhos, voltar-se para Jesus é o desafio. É um desafio. Um desafio, uma decisão e algo que tem implicações. Voltar-se não para qualquer coisa. Ontem, no programa, oficialmente lançamos hashtag Eu Tenho Fé. Quem acompanhou? Eu tenho fé. Eu tenho fé. Mas como padre eu tenho que dizer, eu tenho fé em Jesus. Eu não estou falando de uma, todo mundo tem fé, tá bom, tem gente que tem fé, qualquer coisa. E nesse aspecto, a primeira leitura é extremamente questionadora, porque o povo que saiu do Egito, quem tirou o povo do Egito? Moisés. Mas quem chamou Moisés na sarça ardente? Javé. E eles começaram com uma motivação de libertação. E quando conquistaram a libertação, eles esqueceram quem os libertou. É como a gente pedir uma graça e depois, quando a gente recebe, a gente esquece quem nos deu. Isso acontece muito, viu? É só observar como nós somos envaidecidos. Quem está bem na vida? Eu, meu suor, meu trabalho, meu empenho. Nasci num berço esplêndido. E você acaba esquecendo quem foi que te deu tudo isso. Não basta ter fé. Você pode ter fé em mandinga, você pode ter fé em bruxaria, você pode ter fé no capeta, você pode, oxente. Você acha que o diabo não crê em Deus? Crê, só que ele não obedece. Ele sabe que Deus existe. Olha a primeira leitura. A fé que eles tinham em Javé, bastou Moisés se distanciar um pouquinho na montanha, no Sinai. No Sinai, demorou um pouco, é verdade. O que, que aconteceu? O povo perdeu a memória, perdeu em quem, esqueceu de quem os libertou. Nunca esqueça quem te criou, filho.
Nunca esqueça que se você tem arroz e feijão, foi teu trabalho, mas quem te deu saúde foi Deus. Nunca esqueça que se você tem uma família, não é a perfeita, mas foi Deus. Não esqueça que tudo o que temos é graça de Deus. Jesus Cristo, a liberdade que gozamos, Jesus Cristo. Então eu digo, eu tenho fé em Jesus Cristo. Não esqueça disso. Bastou Moisés se distanciar, o povo juntou os ouros, grande coisa, mas é o que tinha, quer dizer, juntou tudo o que tinha de precioso, fizeram raspar o tacho, tudo, e mandaram fazer um bezerro que come feno, diz o Salmo, um bezerro, e começaram, ah, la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 . É, Moisés lá, intercedendo com Deus, recebendo a tábua da lei, e o povo com bezerro, e acho que ele queria escutar que, mon. Oh Deus, bezerro, me escuta, é, ué. Engraçado, né? Eu estou ridicularizando, estou mesmo, para dizer para quem, onde nós estamos entregando os nossos ouros, e não estou falando do teu ouro de brinco, de anel, eu estou falando entregando aquilo que nos é precioso, aquilo que nós temos lá dentro, que é a coisa mais preciosa que você tem. Onde você está entregando o teu amor? Onde você está entregando o teu sim? O teu tempo? Ah! O tempo é uma coisa preciosíssima. E curta, viu? Curta. Isso é precioso. Uma das grandes preciosidades hoje é o tempo. A quem você está entregando tua família? Ao bezerro? Vai comer capim, vai comer feno. Eu estou falando sério. Tem gente até que me fala, se eu devia fazer a campanha, eu não vejo, ainda não é hora, mas vou fazer a campanha para construirmos algo para Deus a partir dos ouros. Mas hoje eu não quero falar do ouro material que você tem, guarde-o. Eu estou falando do ouro espiritual. Qual o bezerro que você está criando? O que, que você está, ao invés de entregar para Deus? E isso vai te dar uma frustração tão grande. Eu lhe preparo. Se você está dando coisas preciosas da tua vida para alguém que não é Deus, cedo ou tarde você vai levar uma frustração, você vai entrar num buraco, você vai levar uma rasteira tão grande, porque você não vai ter resposta, não vai te preencher, eu te garanto, você não vai ter paz. Então eu queria hoje nessa homilia, e comecei falando de Jesus, eu queria que você pegasse aquilo que você tem de precioso, aquilo que é precioso. Gente, para cada um, preciosidade é diferente. É verdade. Cada um tem uma preciosidade. O rapaz que toca teclado, é precioso os dedos dele tocando para música. O da batera, a nossa Joelma, nosso roxinol, a voz dela, ela entrega para Deus, amém. Pode dar uma salva de palmas. A Fernanda, desculpa falar assim, mas eu quero dizer, faz uma boa leitura, uma pessoa competente. Padre Odilon está oferecendo o maior tesouro que ele tem, com 80 e poucos anos, ele está se santificando, olha o tesouro, ele está oferecendo o maior ouro dele, o tempo ali naquele confessionário escondido, salvando almas. Cada ministro aqui oferecendo seus tesouros.
E você? Qual a tua preciosidade? Aqui me lembro de uma senhorinha, bem vovozinha. Ela chegou para mim, mas foi tão lindo, porque ela tinha o cheiro da minha avó. Verdade, sabe, alfazema. Sabe o que eu estou falando, né? Não é alfazema, é lavanda. Alfazema era o único shampoo que a gente tinha desodorante no seminário. Fiquei traumatizado. Mas ela me deu um abraço, ela tinha aquele lenço no cabelo, sabe aquele lenço que os antigos usavam? E ela disse assim: ô filho, todo dia eu te ofereço um rosário. Aí eu disse para ela: muito obrigado. Ela falou assim: olha, é um rosário de 150 Ave Maria. Ela me ofereceu a melhor parte. Você entendeu? E eu te pergunto: o que você oferece? Aquilo que te é precioso para Deus. Por isso, tenha fé na Eucaristia. Ali Jesus está. Ali o Senhor se manifesta. E se por acaso você está depositando sua esperança num bezerro, aqui, emblematicamente, ninguém é tão tolo de o fazer. O bezerro é o cartão de crédito, o bezerro as vaidades, o bezerro são os apegos às pessoas, o bezerro tem muito significado. Volte-se para Jesus. Nós estamos muito acostumados a pensar na aspersão da água benta. Mas eu queria lembrá-los que existe uma outra aspersão. Se não me engano, eu só preciso me certificar se é Pio XII ou Pio IX. Aqui tem uma menina que mora comigo, fala que mora no Codó, mas mora no Pio XII, me confundi todo hoje. Que escreveu uma bula do preciosíssimo sangue, depois me ajuda a procurar. E ele começa, porque eu estou lendo agora, falando da aspersão do precioso sangue de Cristo. Aspersão do precioso sangue de Cristo. E digo isso hoje, nessa quinta-feira eucarística, porque hoje nós celebramos um santo que eu diria que foi um dos primeiros que recebeu a aspersão do sangue de Cristo. Eu até pedi, mudou o nosso sacristão lá, você pode colocar para mim, filho, São Longuinho? Hoje é dia de São Longuinho. Coloca para nós ali, e vocês vão ver que essa foto fui eu quem tirei. É do Vaticano. Muita gente diz que São Longuinho não existe. Põe lá, filho, São Longuinho. São Longuinho diz que quem achar do três pulinhos pode continuar fazendo, mas dá os três pulinhos, viu? Só cuida se tiver artrose, osteoporose, porque ninguém quebra as pernas, não. Mas São Longuinho, ali, obrigado. São Longuinho está no Vaticano, em uma das pilastras, mostro aqui. Quem foi ele? O centurião que pegou a espada e cravou no peito de Jesus. Segundo a tradição, do coração de nosso Senhor saiu sangue e água.
o primeiro que recebeu a aspersão do sangue de Jesus. Ele tinha um problema de saúde, nos olhos, foi curado, era soldado romano, se converteu a Jesus e propagou o Evangelho, se tornou um santo. Volte para Jesus. Eu tenho fé em Jesus. Eu darei as minhas maiores riquezas espirituais, interiores, afetivas a Jesus. E tenho certeza que, como São Longuinho recebeu, eu também receberei a aspersão do precioso sangue de Jesus. Amém. Elevemos a Deus as nossas preces. Ao final de cada prece, rezemos: Senhor, aumentai a nossa fé. Senhor, aumentai a nossa fé. Iluminai a vossa santa igreja, para que permaneça sendo o fundamento concreto da fé cristã, nós vos pedimos. Senhor, aumentai a nossa fé. Abençoai todos os voluntários e participantes do 6º Retiro Nacional Evangelizar é Preciso, que ocorrerá no próximo fim de semana, para que gere muitos frutos de conversão e muitas pessoas tenham suas vidas transformadas, nós vos pedimos. Senhor, aumentai a nossa fé. Multiplicai em nós o amor pela Eucaristia e a certeza de que recebemos o corpo e o sangue de Cristo, alimento para a nossa salvação, nós vos pedimos. Senhor, aumentai a nossa fé. Pessoas que pediram oração, e só já me avisaram, é Pio IX, quem quiser ler, gente, são raridades, viu? E eu descobri, porque eu ganhei. Alguém me mandou, vocês acham que eu não levo a sério, né? Eu ganho essas coisas, eu estou com um monte de livro para ler agora. Mas agora estou estudando para o retiro. Mas leia, Pio IX, o preciosíssimo sangue de Jesus. Eu quero colocar aqui, São José providenciai, porque segunda-feira é dia de São José. E nós vamos ter aqui 7:30 da manhã, ao meio-dia, a missa de São José solene pela bênção na família. Pediram orações, e você pode ligar 3221-6060, dígito 2. Ariana Serafim da Costa, Pontal do Paraná. Vera Lúcia Pereira, Divinópolis, Minas Gerais. E Marlise Plotterger Heineck, não é cerveja não, Heineck, de Blumenau, Santa Catarina. E se você quiser, mesmo que você terminado o retiro, vá para casa, deixa a sua intenção aqui. São José, providenciai. Atendei-nos, ó Pai, nós vo-lo pedimos, por teu Filho, no Espírito Santo. Amém. Passando agora para a apresentação das oferendas, sejamos generosos em nossa oferta material. E você que nos acompanha pelos meios de comunicação, torne-se um associado da obra Evangelizar é Preciso. Ligue agora para 0 operadora 41 3221 6060 e ajude a esta obra, que é uma benfeitora nacional. Cantemos. Gratidão ao Criador, compromisso na igreja, é o dízimo, Senhor, que nos mostra com certeza. Gratidão ao Criador, compromisso na igreja. O Senhor
dízimo, Senhor, em pé. É o dízimo, Senhor, que nos mostra com certeza gratidão. Gratidão ao Criador, compromisso na igreja. Orai, irmãos e irmãs, para que esse nosso sacrifício, Jesus Eucarístico, que as nossas maiores riquezas, e não falo materiais, sejam depositadas nesse altar, na patena, no cálice, e que tudo seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para nosso bem e de toda a Santa Igreja. Concedei, ó Deus Todo-Poderoso, que as oferendas desse sacrifício protejam nossa fraqueza, livrando-nos de todo o mal. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor e nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso, vós acolheis a penitência como oferenda de vossa glória, o jejum, a abstinência que praticamos, quebrando nosso orgulho, nos convidam a imitar vossa misericórdia, repartindo o pão com os necessitados. Unidos à multidão dos anjos e santos, nós vos louvamos, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade, santificai, pois, essas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças, o partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Salvador do mundo, salvai-nos. Vós que nos libertastes pela cruz e ressurreição. Celebrando, pois, a memória da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida, o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e o sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco,
com nosso arcebispo, José Antônio Peruso, Hamilton, Francisco, Pedro, e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos dos nossos irmãos falecidos, que morreram na esperança da ressurreição. De todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós da luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, dai-nos participar da vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, Nossa Senhora de Guadalupe, São José, esposo da Virgem Maria, providenciai. Os santos apóstolos, São Pio de Pietrelcina, São Longino, e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai, Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Filho e filha, com fé e confiança, rezemos juntos a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, olha a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo, paz, unidade, vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Filhos e filhas, em casa, aqui, que a paz de Jesus esteja com todos vocês. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Gravarei neles a minha lei, hei de escrevê-la em seus corações. Eu serei o seu Deus, e eles serão o meu povo. Eis o Cordeiro de Deus. Eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Jesus se faz presença real na Sagrada Eucaristia e nos revela a face de Deus. Você que nos acompanha pelos meios de comunicação, se desejar, faça a sua comunhão espiritual. Cantemos. Eu vim para que todos tenham vida, que todos tenham vida plenamente. Eu vim para que todos tenham vida, que todos tenham vida plenamente.
passei fazendo bem, eu curei todos os males. Hoje és minha presença, junto a todo sofredor. Onde sofre o teu irmão, eu estou sofrendo nele. Eu vim para que todos tenham vida, que todos tenham vida plenamente. Eu vim para que todos tenham vida, que todos tenham vida plenamente. Jesus continua sendo distribuído. Cantemos, pedindo a Deus nosso Senhor, lembrando que Ele foi à cruz para nos salvar. Tenho esperado esse momento, tenho esperado que viesses a mim. Tenho esperado que me fales. Tenho esperado que estivesses assim. Eu sei bem o que tens vivido. Sei também que tens chorado. Eu sei bem que tens sofrido. Pois permaneço ao teu lado. Ninguém te ama como eu. Ninguém te ama como eu. Olhe pra cruz, esta é minha grande prova. Ninguém te ama como eu. Ninguém te ama como eu. Olhe pra cruz, foi por ti porque eu te amo. Ninguém te ama como eu. Reze em silêncio. Fazei, Senhor, que conservemos de coração puro, que conservemos de coração puro o que a nossa boca recebeu, o que a nossa boca recebeu, que esta dádiva temporal se transforme para nós em remédio eterno, em remédio eterno. Então peça esse remédio na tua vida, Eucaristia. A própria oração sugere a Eucaristia como um remédio na vida para a eternidade. Oremos. Fazei, ó Deus, que essa comunhão nos purifique e liberte de toda culpa. Se a consciência do pecado nos aflige, o socorro celeste nos alegre. Por Cristo, nosso Senhor. Amém. Queiram sentar, queridos filhos e filhas, lembrando que hoje, às 15h40, nós teremos aqui pregação. Também espero você, às 18 horas, temos a primeira missa e nós estamos dentro
quinta-feira eucarística, um segundo dia pedindo Jesus eucarístico. Protegei a minha família. Jesus eucarístico. Protegei a minha família. Jesus eucarístico. Protegei a minha família. Primeira missa às 18, adoração às 19, segunda missa às 20. Amanhã é sexta-feira e nós estamos na sexta-feira, Jesus misericordioso, pedindo: dai-nos saúde física e espiritual. Amanhã teremos a bênção da água, 7:30, meio-dia e às 19. Quem quiser participar, temos a via sacra às 10 horas e às 18 horas. Sábado e domingo, segue missa normal aqui. Nós estaremos em retiro. Eu quero lembrar a todos, Renault Expo Barigui, que fica na Rua Batista, no meio ali do Parque Barigui. Entrando, você já vê ali, estará identificado. Você vai lá, no Parque Barigui. Mas aqui teremos missa, sábado normal às 19, domingo às 9, 11, 18. Na segunda-feira é dia de São José. São José, intercedei por nós, não é? São José, abençoai a família. São José, providenciai paz na família. Por isso eu queria convidar segunda-feira, excepcionalmente, uma missa solene 7:30 da manhã e às 12 horas. Estão abertas inscrições para catequese, criança e adulto. É só procurar a secretaria. Também, início da preparação de curso personalizado para os noivos. Mais informação na secretaria. Filhos e filhas, participe da campanha da assinatura do livro. Espalhe amor, escute, está na mão de Deus, nas redes sociais. Se você não recebeu o jornal do mês de março, nós estamos com um problema no correio. Tem gente que nem recebeu nem de fevereiro, e olha que de abril já está despachado. Então, quer dizer, é um problema do correio. Ajude-nos fazendo a sua doação através do calendário que foi recebido no início. Quem recebeu o calendário? Isso foi em novembro, dezembro, janeiro, graças a Deus. Então, faça a sua doação pela folhinha do calendário referente ao mês de fevereiro, março. Queira Deus que a greve termine e consigamos mandar para abril. Gostaria... Oi, filha. São José, providenciai. Deus, da onde você é? Ceará. Qual cidade? Grangeiro. Mas muito associado. E lá o problema do... Peraí, vamos falar. Calma. Você tem que falar comigo e falar com todo mundo, senão vão falar que você está fuxicando aqui, vai. Você é da onde? Sou de Grangeiro, Ceará. O nosso problema lá, Padre Reginaldo, da gente não ter recebido o jornal, porque os Correios de Fortaleza teve uma queimou. Como além assim? Das greves, teve um incêndio. Ah, queimou tudo? Vixe. Aí nós ficamos no prejuízo, mas eu paguei hoje aqui, pessoalmente. Tá bom. Pelo calendário. Obrigado, e ela trouxe novos associados. Tia Águeda, vem cá, minha filha. Estou entregando a tua mão aqui, ó. É minha amiga há muito tempo. Conhece a Águeda? Quem não conhece, né? Essa aqui sim oferece também as suas preciosidades servindo a obra evangelizada. Pessoal, eu estive aqui em 2016. Eu fiz um propósito de vir todo ano a Curitiba, porque eu já me sinto curitibana, de coração. Amém. E de alma. E eu cearense. Mas deixa eu ver. Deixa. Então, valente e bravo? É, aí eu tive um diagnóstico de osteoporose. Eu vim, me ajoelhei ali nos pés de Nossa Senhora e pedi que se eu ficasse curada, eu viria todo ano a Curitiba. Estou aqui e não perderia mais nenhum evento do Padre Reginaldo Manzotti. Sempre, todos os anos, eu vou procurar uma data festiva, uma data que me marcou pela televisão, porque eu sou doente, já comprei dois aparelhos, um queimou, comprei o segundo,
Me chamam lá de doente pelo padre Reginaldo Manzotto. Que bom, pessoal, a gente ser doente pelo padre ungido de Deus e vai permanecer sempre dentro dos nossos corações. Se associem, que jamais vocês perderão a graça de Deus, porque maior do que Deus não existe. Eu trouxe aqui uma lembrancinha do cearense para o senhor. Amém. Feito de mãos caseiras, eu espero que o senhor goste. Acho que não usa muito, não, Deixa eu ver. Rasgue, mas rasgue o coração. Estou muito feliz de estar aqui em Ser Curitibana. Fez? Não, foi uma amiga minha, mas minha irmã faz. É porque não deu tempo. Olha que linda. É uma estola. Olha. Crochê. Coisa bonita. É que aqui a gente usa muita casula, mas quando eu vou no retiro dos padres, a gente usa a estola. Sim, mas dentro dessa sacola que foi feita a embalagem, tudo para evangelizar e preciso, tem um segredo, só o senhor poderá saber. Mas é um segredo, então vamos guardar o segredo. É Deus nosso. Abençoe. Filhos queridos, obrigado, meu anjo. Uma salva de palmas a ela. Nós estamos na semana do dízimo. E você, na sua paróquia dizimista? E aqui? Escute. Livro do Eclesiástico. Faze todas as tuas oferendas com rosto alegre. Consagra os dízimos com alegria. Dá ao Altíssimo conforme te foi dado por Ele. Dá de bom coração, de acordo com o que tuas mãos ganharam. Pois o Senhor retribui a dádiva e recompensa-te-á tudo sete vezes mais. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Obrigado, Águeda, pela pastoral do dízimo. Eu estou aqui porque Curitiba ontem sofreu muito com chuva, não foi? Foi. E também são coisas que a gente teve que interditar esse espaço, porque o forro está perigando vir abaixo. Então, queridos dizimistas, ajude a manter o templo. Se você já é dizimista, doe um pouco mais, nós estamos precisando. Tanto que aqui, problema de calhas, tem muito pombo, a gente, pombo que entope tudo, a gente põe tela onde pensa, mas o estrago é grande. Seja dizimista, ajude-nos. E você que está passando por aqui, você pode fazer sua oferta ali no meu jejum, tem um envelope, mesmo que não tenha um envelope, faça a sua doação, porque aqui é a sede da obra Evangelizar é Preciso. Quer entregar um associado? Tá bom, olha aqui, da onde a senhora é? Brasília. Brasília, Distrito Federal. Vim para o Evangelizar. Ela veio para o retiro. Eu vim em dezembro para a Missa Solidária e associei meus quatro filhos. Amém! Maria José Bezerra Lima! Deus abençoe. Vamos à bênção com o Santíssimo. Ah, não esqueça, nós temos um novo livro, né? Segura ali, Fernanda, por favor. Chama-se Combate Espiritual no Dia a Dia. Você adquire e presenteie aos seus... Mostra lá, Combate Espiritual, filho. Isso, Combate Espiritual no Dia a Dia. É, vamos pedir a Deus nosso Senhor que nós consigamos ser fiéis ao combate, na nossa batalha, no nosso combate. Vamos à bênção com o Santíssimo cantando. Santíssimo.
sacramento. Santíssimo. Ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. O Senhor passa por nós nos abençoando. O Senhor passa por nós derramando as suas graças. Eu falava hoje da aspersão do precioso sangue de Jesus. A aspersão do precioso sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Foi o que São Longuino recebeu. Senhor, que uma gota do teu sangue recaia sobre nós. E que nós consigamos mudar as nossas vidas. Cantemos. Derrama, Senhor, e ver sair das suas chagas sangue redentor, tocar as minhas dores e curar-me. Ponho-me aos pés da tua cruz. Suas chagas, sangue redentor, tocar as minhas dores e curar-me. Estenda tua mão para já. Teu sangue cura, Senhor. Estenda tua mão para Jesus. Teu sangue cura com amor. Teu sangue tem. Sangue redentor, tocar as minhas dores e curar-me. Olha para Jesus e cante. Ponho-me aos pés da tua cruz. Desejo ser lavada por teu sangue. Das tuas chagas, sangue redentor, tocar as minhas dores e curar-me. Com a mão estendida, teu sangue cura, Senhor. Teu sangue cura com amor. Teu sangue tem poder para curar.
mais forte. Teu sangue cura, Senhor. Teu sangue. Teu sangue cura com amor. Teu sangue tem poder. Teu sangue tem poder para curar. Mais uma vez, quero ouvir. Teu sangue cura. Teu sangue cura, Senhor. Teu sangue cura com amor. Teu sangue tem poder para curar-me. Tá boa, minha filha. Teu sangue cura, Senhor. Teu sangue cura com amor. Teu sangue tem poder para curar-me. Manifesta, Senhor, a tua graça, curando os doentes, dando força aos que estão abatidos. Senhor Deus, manifesta teu poder. Haja, Senhor, em nossas vidas. Abençoe os que aqui vieram. Abençoe, Senhor. Santifique, Senhor. Abençoe, Senhor. Santifica, Senhor. Estenda a tua mão para Jesus e reza, reza. Senhor Deus, eu vim pedir uma graça. Senhor Deus, eu vim pedir uma graça. Eu peço, Senhor, graças e bênçãos. Eu peço, Senhor, graças e bênçãos. Vai, reza, filha. Lariê. Lariê. Teu sangue cura, Senhor. Teu sangue cura com amor. Teu sangue tem poder para curar. Os sentidos completar, vem a fé por suplemento, os sentidos completar. Ao eterno Pai cantemos, e a Jesus o Salvador. Na Trindade eterno amor, ao Deus uno e trino demos alegria do louvor, ao Deus uno e trino demos alegria do louvor. Do céu nos destes o pão que contém todo sabor. Oremos. Ó Deus, que nesse admirável sacramento nos deixastes o memorial de vossa paixão, ajudados que por tal veneração pelos sagrados mistérios do vosso corpo e do vosso sangue, experimentemos sempre em nós a sua eficácia redentora. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Aqui em casa recebamos essa bênção de Deus. Essa aspersão do preciosíssimo sangue de Jesus.
Bendito seja Deus. Bendito seja o seu santo nome. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja Jesus Cristo no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendita seja a Grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja sua gloriosa Assunção. Bendito seja o nome de Maria, Virgem Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Deus e Senhor nosso, protegei a vossa Igreja. Dai-lhe santos pastores e dignos ministros. Derramai as vossas bênçãos sobre o nosso Santo Padre e o Papa, sobre o nosso arcebispo e seus bispos auxiliares, sobre o nosso pároco e todo o clero, sobre o chefe da nação e do Estado, e sobre todas as pessoas constituídas em dignidade, para que governem com justiça. Dai ao povo brasileiro paz constante e prosperidade completa. Favorecei com os efeitos contínuos da vossa bondade o Brasil, este arcebispado, a paróquia em que habitamos, a cada um de nós em particular, e a todas as pessoas por quem somos obrigados a rezar ou que se recomendaram às nossas orações. Tende misericórdia das almas dos fiéis que padecem no purgatório. Dai-lhes, Senhor, o descanso e a luz eterna. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Queria convidar, antes de retirar nosso Senhor, que você, se puder, torne-se um associado. 0 operadora 41 3221 6060 dígito 1. Há muito o que fazer. Há muitos lugares que necessitam receber a mensagem de Jesus e dobrar os corações num coração adorador. Uma salva de palmas a Jesus. A Ele a glória, a Ele o louvor, a Ele o domínio, Ele é o Senhor. Ele é o Senhor, a Ele a
noite de louvor. Próxima segunda, às 19h, ao vivo. Programa Experiência de Deus, com Padre Reginaldo Manzotti, de segunda a sábado, às 10 da manhã. Quinta-feira, às 11h15 da manhã, assista à Adoração ao Santíssimo.